Estou pronto. Construir. Sim, construir. Quais? Como está? Jovem? Sim, como está? Olá, caçar. Como está? Estou pronto. Caçar. Coletar. Caçar. Quais? Sim. As vossas ordens. Olá. Caçar. Caçar. Sim. Caçar. Estou ir pronto. Sim. Construir. Olá, entendido. Quais? Construir. Voltar na lei. Estou pronto. Caçar. Caçar. Quais? Caçar. Olá. Construir. Sim. Caçar. Estou pronto. Construir. Quais? Como posso? Sim. Olá, cortar uma vez. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Construir, cortar uma vez. Olá. Sim. Coletar. Ir-me é. Coletar. Quais as vossas quais? Coletar. Vossas ordens? Estou pronto. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Caçar. Estou pronto. Coletar. Olá. Coletar. Sim. Olá. Ir-me é. Estou pronto. Sim. Coletar. Quais? Coletar. As olá. Ordens? Coletar. Estou caçar. Pronto. Sim. Quais? As em farei ordens? Sim. Farei loei. Sim. Sim. Coletar. Quais? As coletar. Caçar. Ordens? Olá. Caçar. Estou pronto. Quais? As vossas ordens? Estou pronto. Coletar. Olá. Sim. Ir-me-ei. Quais? Caçar. As ordens? Olá. Construir. Estou pronto. Minerar. Olá. Sim. Entendido. Ir-me-ei. Farei-lo. Entendido. Sim. Caçar. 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 Estou pronto. Caçar. Olá. Minerar.
Construir. Ordens. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. You played 2 hours to die like this? Sim. Sim, estou minerar. Minerar. Olá, minerar. Quais as coletar, vês? Estou pronto. Coletar. Sim. Coletar. Quais as vossas coletar. Ordens? Sim. Minerar. Estou pronto. Estou ir pronto. Ei. Cortar madeira. Quais? Sim. Olá. Coletar. Quais? Coletar. Cortar madeira. Sim. Olá. Minerar. Cortar madeira. Quais as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Sim, coletar. Cortar madeira. Estou pronto. Cortar madeira. Sim, cortar madeira. Entendido. Olá. Construir. Sim, construir. Estou pronto. Olá. Construir. Construir. As vossas ordens. Olá. Sim. Estou pronto. Cortar madeira. Sim. Olá. Entendido. Cortar madeira. Estou pronto. Quais? Cortar madeira. Minerar. Quais? Farei as vossas. Minerar. Sim. Minerar. Entendido. Minerar. Sim. Construir. Olá. Estou pronto. Sim. Minerar. Quais as vossas construir. Estou ordens. Pronto. Quais sim. As vossas ordens? Sim. Construir. Sim. Construir. Olá. Minerar. Quais minerar. As vossas minerar. Ordens? Sim. Olá, minerar, farei-lo, ei. Estou pronto. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Ir-me-ei. Olá. Sim. Entendido. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Estou pronto. Entendido. Farei-lo-ei.
Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Construir. Quais as vossas construir. Ordens? Sim. Construir. Olá. Construir. Shhh. Quais as vossas ordens? Estou pronto. Olá. Sim. Construir. Construir. Quais sim. as vossas ordens? Construir. Olá. Construir. Sim, construir. Quais as vossas construir? Ordens? Estou pronto. Construir. Sim, construir. Olá, construir. Sim, sim, farei lo é. Construir. Estou pronto. Construir. Pois sabe, sim. Farei o way. Atacar. Incendido. Avançar. Farei o way. Pois sim. As armas. Sim. Farei o way. Sim. Avançar. Quais são as armas? Ordens? Quais sim. as vossas ordens? Ir-me-ei. Minerar. Sim. Olá, sim. Construir. Quais são atacar. As ordens? Farei lo é. Sim, entendido. Sim, sim. Ao seu dispor. Farei lo é. Avançar. Sim, farei lo é. Sim, farei lo é. Sim, entendido. Quais são? Sim, farei lo é. Sim, as armas. Farei lo é. Quais são as vossas atacar. Ordens? Sim, farei lo é. Entendido. Ao seu dispor. Sim, farei lo é. Sim, ao seu dispor. Farei lo é. Sim, entendido. Delete your excess villagers. Quais são as vossas ordens? Sim, farei lo é. Ao seu entendido. Dispor. Sim, farei lo é. As armas. Entendido. Sim. Farei lo é. Quais são as vossas entendido. Ordens? Ao seu dispor. Farei lo é. Quais são as sim. vossas ordens? Sim, entendi. Atacar. Sim, farei entendi. Lo é. Avançar. Quais são farei as vossas ordens? Sim, entendi. Farei lo é. As armas. Ao seu dispor. Sim, quais são as vossas atacar. Ordens? Atacar. Ao seu dispor. Avançar. Atacar. Sim, farei, sim, farei, sim, farei, sim, farei, entendi, farei, entendi, quais são as ao seu sim, as armas, ao seu avançar, quais são sim, as vossas ordens, ao seu farei, sim, quais são farei, as vossas ordens, sim, entendido, ao farei, seu sim, entendido, quais são farei, as vossas ordens, farei, entendido, sim, farei, sim, entendido, farei, sim, entendido, farei, sim, atacar, ao seu as armas, quais são as avançar, ordens, sim, as armas! Ao seu entendido. Farei lo é. Sim! Sim! Quais são as atacar! Avançar! Atacar! Ao seu as armas! Sim! Incendi! Quais são as farei, farei lo avançar! As armas! Ao seu dispor. Avançar! Atacar! Avançar! As armas! Atacar! As armas! Avançar! Atacar! Sim! Avançar! Sim, quais são as atacar! Estou pronto. Construir. Sim. Farei as atacar. Armas. Avançar. As armas. Sim. Sim. Farei lo é. Avançar. Sim. Farei lo é. Entendido. Farei lo é. Sim. Farei lo é. As armas. Atacar. Avançar. Atacar. Ao seu dispor. As armas. Avançar. Quais são as vossas ordens? Sim, sim, entendi, sim, farei, atacar, avançar, as armas, atacar, avançar, as armas, farei, sim, entendi, avançar, ao seu dispor, sim, farei, construir, quais são, farei, atacar, estou pronto, minerar, quais, minerar, minerar, ordens?
ao seu dispor. Quais salvarei o Ei? Sim, as armas. Atacar, avançar. Quais são as armas? Atacar, as armas. Estou pronto. Olá, cortar madeira. Quais minerar. As vossas ordens? Cortar madeira. Estou pronto. Entendi. Ir-me-ei. Minerar. Sim, avançar. Atacar. As armas. Quais são as avançar. Ordens? As armas. Atacar. Avançar. Para que pare de entendi. Sim, entendi. Sim, entendi. Olá. Minerar. Cortar madeira. Olá. Construir. Construir. Sim. Minerar. Sim. Construir. Quais são as ordens? Farei. Sim. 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 Olá. Construir. Estou pronto. Farei, Lué. Quais? As cortar madeira. Sim. Farei. Farei, Lué. Sim. Construir. Olá. Construir. Sim. Construir. Estou pronto. Construir. Ao seu sim, dispor. Entendi. Sim, sim. Farei do ex. Quais as vossas minerar. Ordens? Sim, construir. Quais as vossas ordens? Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Quais as vossas ordens? Construir. Sim, farei, Lué. Construir. Quais as vossas ordens? Sim, construir. Estou pronto. Sim, cortar madeira. Cortar madeira. Estou pronto. Sim, construir. Estou pronto. Construir. Quais são incidir. As vossas ordens? Ao seu dispor. Sim, farei do E. Ao seu dispor. Sim, farei do E. Farei do E. Sim, entendi. Farei do E. Sim, farei do E. Quais são sim, as farei do E. Olá, entendi. Construir. Construir. Quais? Cortar minhas ordens. Olá. Minerar. Quais as vossas ordens? Construir. Minerar. Ao seu dispor. As armas. Sim. Farei do E. Quais são as armas? Sim, sim, entendi. Quais são as avançar. Atacar. As armas. Avançar. Atacar. Avançar. Ao seu passo, farei do E. As armas. Quais são as vossas ordens? Atacar. Sim. Avançar. As armas. Construir. Minerar. Minerar. Construir. Sim. Construir. Construir. Farei-lo-ei. Construir. Ao seu dispor. Entendido. Atacar. Estou pronto. Cortar madeira. Entendido. Construir. Sim, sim, farei do E. Farei do E. Farei do E. Quais são as sim, vossas entendi. Ordens? As atacar. Avançar. Sim, as armas. Ao seu quais dispor. Quais as vossas é. Ordens? Construir. Estou pronto. Construir. Olá. Minerar. Quais são as vossas? Sim, farei entendido. Sim, farei entendido. Sim, sim. Farei do E. Sim, farei atacar. Do E. Entendido. Ao
sei dispor. Avançar. As armas. Quais são? Entendi. Sim, sim, entendi. Sim. Construir. Construir. Quais são? Atacar. Para entender. Avançar. Sim, entendi. As armas. Para entender. Atacar. Sim, para entender. Avançar. Sim, entendi. As armas. Sim, para entender. Atacar. Olá. Entendido. Entendido. Quais as forças? Construir. Estou pronto. Construir. Sim, as armas. Quais são? Avançar. Sim. Olá, ir-me-ei. Construir. Ao seu dispor. Sim, atacar. Quais são? Parque para entender. Sim, avançar. Sim. Ao seu atacar. Sim, as armas. Avançar. Quais são? Atacar. As armas. Sim, as armas. Atacar. Armas. Avançar. Avançar. Sim, as armas. Quais são? Atacar. Sim, avançar. As armas. Sim, atacar. Sim, farei. Sim, estou pronto. Construir. Quais são? E farei. As armas. Olá. Construir. Ao seu desfareiro. Sim. Quais Olá. As vossas ordens? Construir. Sim. Olá. Construir. Sim. Estou construir. Pronto. Construir. Sim. Quais são Sim. as vossas ordens? Ao seu dispor. Atacar. Quais as construir. Vossas ordens? Sim. Sim. Avançar. Ao seu dispor. Atacar. Atacar. Sim, sim, farei entendi. Avançar. Sim, farei entendi. As armas. Sim, entendi. Avançar. Sim, entendi. Farei entendi. Sim, entendi. Farei lue. Atacar. As armas. Atacar. Avançar. Sim, farei lue. As armas. Entendi. Avançar. As armas. Sim, farei lue. Avançar. Sim, entendi. Ao seu atacar. Sim, entendi. Quais são as armas? Farei entendi. Sim. Sim, avançar. Sim, farei atacar. Avançar. Farei sim, farei atacar. Sim, farei quais são as armas?